Bom, gente, agora acabei de chegar do mercado. Tô aqui no mercado ainda, mas eu não cheguei em casa ainda, quer dizer, não acabei de chegar, quer dizer que eu tô no mercado ainda, acabei de entrar no carro, na verdade. E meu pai tá vindo ali pro carro pra dirigir e sair do mercado e ir pra casa. Vim pra casa. E eu comprei uma tônica. Meu pai entrou. Oi. Aí. Eu comprei Olá. tônica. Tônica. Eu comprei uma. Deixa eu mostrar pra você mais perto. Eu comprei esse. Eu acho que é um guaraná, pai. É uma água tônica de quinino. Quinino. Água tônica de quinino. Então eu nunca tomei na minha vida isso daqui. Eu vou Meu tomar pela Deus, primeira já vez tomei com umas você. 10 aí já. É, Tipo, não, 100 mil. eu nunca tomei isso daqui na minha vida. Então eu vou tomar É água pra ver. tônica, pô. É uma água ou refrigerante? É água tônica, normal. Ah, água tônica normal. Eu vou saber se água tônica é que nem água com gás, então? É, eu não gosto de água com gás. Será que é bom? Não sei, né? Então vamos ver. O pai chegou agora no posto de gasolina e ele vai lá comprar cigarro, porque ele é viciado em cigarro, né? Enquanto isso, eu vou fazer um vídeo pra vocês abrindo a tônica pela primeira vez. Primeira vez. Então vamos lá. Ou. Parece guaraná, parece Sprite. O cheiro parece Sprite. A cor também. Será o gosto, né? Vamos ver. Tônica. Tônica. Não. É amargo no final. Ele parece Sprite no começo, mas no final ele tem um amargo, sabe? Não é muito bom. Menos. Dá pra matar a sede, mas no final ele dá um amargo. Demora um pouquinho, ele começa aquele amargo. Primeira vez que eu tomo, mais ou menos, né? No começo parece Sprite, eu gosto de Sprite. No começo parece Sprite, mas no finalzinho tem um amargozinho. Então, mais ou menos. De 0 a 10, eu dou a nota. Que nem é muito bom, nem é assim tão ruim também, né? Muito bom, né? Então isso também. Então até que gostei, mas lembrando, eu não tô fazendo, eu não tô patrocinando marca, tá? Não estou patrocinando marca, tá bom? Então só porque eu não queria experimentar. Então, pai, pode tomar um pouquinho. Ele já tomou várias vezes, vamos ver. Faz tempo que ele toma também. E eu nunca tomei. No final tem amargo, né? Ó, agora não é amargo. É assim mesmo? Ai, não Esse é é. o quinino? Tchau, gente. Tchau. Esse é o quinino? Oh, tchau, tchau.